Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit. Fala aí, pessoal, tudo bom com vocês? Ó, Rua Santa Efigênia, aqui no centro de São Paulo. Eu tô bem no comecinho da Rua Santa Efigênia, tá? Ó, logo na esquina aqui com a Avenida Ipiranga, não tem erro, tá? Hoje eu vou trazer para vocês, gente, uma dica muito legal, que é simplesmente o melhor fornecedor de caixas de som do Brasil. Sabe aquelas caixas torres aí que todo mundo gosta, aquelas torres? Eles vendem, se bem que aqui tem caixa para todos os bolsos de todos os tamanhos, tá bom? Ó, esse aqui é o Shopping Car, é onde fica localizado essa loja, esse fornecedor. Eu vou levar vocês até a loja agora mesmo para você saber como que chega na loja. E uma dica importante, ó, você quer comprar no atacado, tem condições especiais para vocês e baixou tudo, gente. Todas as caixas de som estão em promoção aqui nesse fornecedor, beleza? Bora comigo! Vamos lá então, pessoal, marca bem esse nome aqui, RK Outlet dos Eletrônicos. Tudo bom, Ana? É isso aí, galera, voltamos com mais um vídeo aí de sucesso, não é não, Beto? Bom, com certeza, muita oferta legal para vocês aí. Com certeza, agora aqui com preço de atacado exclusivo, porque no seu canal o preço tem que ser exclusivo, não é? É isso aí. Então, trouxe essa queridinha Nossa, do canal. Nossa, essa é sucesso demais, gente, presta atenção. Sim, gente, essa caixa aqui é sensacional, porque assim, é uma caixa que ela tem alto-falante de 15 polegadas, é uma caixa que você dá para levar para os lugares de bateria recarregável, ela tem entrada para fazer karaokê, função de equalização, também é maleta, né? A galera aí que acha um pouco pesada para levar. Olha que top, gente. Dá para levar aqui, ó. E é bonita, hein, Ana? Nossa linda senhora, ela, né? E isso. O mais importante, né, Beto? Tem garantia de 12 meses, importante. Gente. Nota fiscal aqui, tá, gente? Com certeza. Garantia para todo o território nacional, tá bom? Então você que é de outro estado, queira comprar, fica sossegado que a garantia é todo o território nacional. Beto, mostra a parte de trás dela. Olha que linda, gente, ela é completa, não precisa nem de mesa de som. Ela tem equalizador aqui do eco, tem o volume do microfone, volume do instrumento. Aqui ela tem entrada auxiliar e bateria extra que você consegue colocar. Chuta esse valor aqui, Beto. Vamos lá, promoção especial. Especial para vocês por apenas R$ 850, caixa lacrada. Você que quer revender... Muito legal. Sim, você que quer revender essas caixas, a gente pode revender sossegado, porque essa caixa é vendida em média aí por R$ 1.200, R$ 1.150, viu? Muito e ainda bacana. Nos sites mais baratos, né? Essa é sucesso, a gente vende pra caramba. E essa aqui do lado, olha que bonitinha essa caixa, que linda. Linda, cara. Né, Beto? Olha essa aqui. Unvox, né? É, Unvox também. Trouxemos essa linha, né? Que é uma linha já nacional. Essa é 250 watts e essa é 220 watts. As configurações dela sempre são as mesmas, tá? Que é gravador de pendrive, mudança de pasta. Essa daqui tem função eco e uma entrada aqui de microfone para fazer karaokê. Tá saindo apenas por R$ 295. R$ 295. Vocês compram a caixa, gente. Qualquer uma das duas? Qualquer uma das duas, R$ 295, caixa lacrada, garantia de um ano. Gente, legal. Mostra aqui, produção. Aqui são mais dois exemplos. São caixas torres, né, Ana? Isso mesmo. Essas caixas são marcas nacionais, muito boas, tá? Essa é a Polyvox, famosa DJ. Essa linda, caixa, cara. Gente... É assim, ela é bem completona, para o vídeo não ficar tão longo, né, Beto? Uhum. Eu nem vou falar muito da configuração, vou deixar vocês chamar aqui no nosso WhatsApp. Essa daqui é 1.800 watts por apenas R$ 1.250. R$ 1.250, tá? Isso mesmo.
E essa Pulse aqui? Essa daqui tá apenas 1.290, dois alto-falantes de 12 polegadas e ela tem 1.800 watts, exclusiva também para karaokê, muito top, tá? Bacana. Essa aqui ainda é uma das mais vendidas ainda, essa aqui? Sim, sim, vende a gente muito vende essa caixa, né, cara? Muito bem. Desde o começo, quando a gente começou a divulgar a loja aqui, esse modelo aqui sempre foi destaque, tá, da Pulse, beleza? Isso. Fora isso, né, só para eles verem, a gente tem unbox, tem gradiente, tem todas essas linhas aqui, tá? Gente, olha só aqui o que a Ana separou para vocês. Aqui são três modelos diferentes, só caixas top demais, tá? Nós vamos falar dessas três caixas aqui, mas eu quero mostrar uma caixa para vocês, que eu sou apaixonado aqui que essa loja trabalha. Que esse modelo verdade. Aqui, gente, é linda demais e é uma caixa excelente, tá bom? Vamos lá, vamos começar a falar dessa aqui, né, Ana? Com certeza, gente. São três caixas para vocês verem do mesmo tamanho, porém uma pegada diferente. Sim. Essa aqui é dois alto-falantes de 10 polegadas, já é da marca Lennox. Deixa eu afastar ela aqui, gente, ó. Isso, obrigada, Beto. Essa daqui já é só somente na tomada, não é bateria recarregável, mas se você quiser colocar, ela tem entrada. Tem essa opção, né? Sim, tem essa opção. Agudo, grave, é uma caixa completa de tudo, entrada e saída de áudio. Beto, só apenas R$950 no atacado, tá bom? Menos de R$1.000 uma caixa desse nível, só pra vocês terem uma ideia, tá? Você gosta dessa, né, Beto? É, meu, são de... essa. Essa aqui é aquela ali? Elas são parecidas, né? Isso. Gente, olha que caixa maravilhosa, aquela linda demais. Qual que é a configuração dessa, Ana? Ó, essa aqui, pra gente ser breve e não ficar repetitivo, ó, essas duas, olha aqui, elas duas do lado aqui. Tira essa pra mim, Beto, sim, por favor. Sim. Elas são, ó, mesma configuração, o mesmo painel de cima, o que muda só é aqui, ó. O LED, né? O LED, tá? E a marca. Essa é a Brodo e essa marca aqui é a KTS. Bacana demais. Gente, KTS é muito top, hein? Boa também, né? Galera, essa caixa aqui, ela tem três entradas de P10. Dá pra fazer karaokê, dá pra colocar um instrumento, volume separado de cada um, volume do microfone, volume do instrumento, volume da caixa. Tira o eco, coloca o eco, muda de LED, grava pendrive. Ana, o que, que é esse bexiga de gravar pra pendrive? Tô escutando minha música preferida aqui, ó, na caixa, no Bluetooth. Eu quero gravar aquela playlist. Coloquei o pendrive, vai gravar. Tudo reproduzir na caixa, no pendrive, que beleza? Bacana, cara. Muito legal. Legal, né? Fora isso, tem a equalização aqui, grave agudo e mais equalizador. Essas duas caixas, olha que linda. Elas têm mais ou menos 98 centímetros de altura. São bateria recarregável de torre, tá? E ela dá, tem microfone sem fio. Essa daqui... Acompanha microfone sem fio, né? Isso, já microfone sem fio e controle remoto. Essa daqui, quadriculada, consegui por R$ 970 para vocês. É isso mesmo, R$ 970. Olha uma caixa desse nível por menos de R$1.000, gente. É demais, cara. E essa aqui na concorrência, porque a gente tem que pesquisar a concorrência, claro, né, não, Beto? Né? Uhum. Na concorrência, a gente está saindo R$ 1.600. Aqui você vai encontrar por R$ 990 essa aqui. Olha que legal, cara. Não é reproduto reembalado, é lacrado, tudo certinho. Vende demais, certo? Agora a gente vai mostrar essas aqui também, né, bora, Beto? Uhum. Essas aqui já é as torres, tá, gente? Que veio com promoção aqui para vocês. Caixas exclusiva, essa daqui, meu, é linda, é uma torre diferenciada, que o alto-falante dela já é de 12 polegadas, ela dá para mudar o LED se você quiser, tá bom? E também ela faz karaokê, porque hoje em dia, karaokê bomba, não bomba? Bomba demais. Fora isso, ela tem vários equalizadores, tá? Aqui, ó, na parte aqui, ó, do agudo, grave, tem um delay aqui. Coloca eco, tira o eco, você consegue volume aqui separado. Gente, olha essa caixa. Vem aqui, Beto. Ó, deixa o tamanho eu pegar do Beto. Aqui, ó. Olha. Ó, pra vocês terem uma noção dela. Ó, que linda. Linda, né? Sabe quanto separamos para vocês no atacado? Apenas R$ 1.480. Ela já é de bateria recarregável, a parte traseira dela. Ó. Ela tá ligada fora da tomada. E tem bateria 12 volts, tá bom? Caixa lacrada, acompanha microfone, tá, gente? Com garantia. É importante falar também para vocês, gente, que eles trabalham com as principais marcas do mercado, tá? Tem Gradiente, tem Unvox. Fala mais alguma coisa, Ana. Pulse, tem JBL também, marca Lennox, marca TRC. Gradiente, tem tá vendo? Tudo. As melhores marcas eles trabalham aqui, tá bom, gente? Muito vamos falar boa. Um pouquinho de atacado. Eu quero revender no atacado.
No mínimo, quantas caixas eu teria que comprar? Aqui, Beto, é 5 peças podendo variar. Ana, eu preciso comprar 5 dessa daqui? Não. Você pode comprar uma dessa, uma dessa marca. Vocês conseguem levar caixas aí variadas, tá? Não tem necessidade de ser somente uma marca, pode ser. Se você quiser levar as mini, também pode. Mas a gente separou aqui um negócio legal, tem caixa para todos, né? Os bolsos, né? Verdade. Ó, seguinte, gente, inclusive... Tem promoção especial aí para quem está querendo começar a revender caixa, gente. O preço é sensacional. Gente, olha só o combo que a Ana separou para vocês aqui. Só para vocês terem uma ideia, que com pouco dinheiro aqui você consegue começar a revender caixas de som, né? Sim, e não só caixa pequena, né? Caixa grande que dá para você fazer aí um rendimento bom nesse final de ano, sim, né, Beto? Ela já me falou o valor, gente, é muito top. Vamos mostrar os modelos primeiro, Sara? Vamos, ó. Eu tenho esse modelo aqui que é Full LED, é uma mini torre de 8, dois alto-falantes 6.5, desculpa aí, gente. Acompanha linda, já, né? Microfone. Muito linda. Aí temos essa daqui também, que é uma mini, porém poderosa, ela... Poderosa essa caixinha, meu. Fala aí, Beto. Acabou de testar aqui para um cliente. Sim. Que som, gente. Gente, eu tô colocando coisa que vende, tá? Não é nada encalhado, é produto que revende muito. Tudo lacradinho na caixa. Isso mesmo, assim, ó, até trouxe aqui para vocês verem. Alto-falante de 8 polegadas, completa também de tudo. E essa aqui, agora eu vou deixar o Beto falar dessa daí. Ah, essa aqui eu faço questão de falar dela, gente, porque, ó... Eu fiz a divulgação dessa caixa aqui em outro vídeo. É. Cara, bateu mais de 1 milhão de visualização. Ela é muito prática, né, Ana? De você leva para onde você quiser, ó. Tem essa alça aqui. O som dela é maravilhoso. Microfone sem fio, né? Microfone sem fio. E olha o painel caixa, dela. Cara. Mostra aqui, ó. Ó que linda. Top demais. Ó, o som dela é maravilhoso, tá? Então, ó. É, vamos falar o preço para eles aqui, ó. Bora falar. Antes de falar, vou pegar essa aqui só para você ver o tamanho aqui, ó. As caixas são grandes para revenda. 1.350. Você vai levar essas 4 peças para vender aí, revender no atacado e fazer mais de R$1.000 de lucro aí para vocês, hein, sem gente? Sem dúvida nenhuma, cara. Isso aqui é só um exemplo que ela montou rapidinho para vocês terem uma ideia aí de como dá para começar com pouco dinheiro aqui, né? Isso mesmo, e rendendo bastante, né? Rendendo R$1.000 aí por aí que eles vão revender. Boa. Produto aí, excelente para você revender agora, fim de ano, né, Ana? Com certeza. Gente, é impressionante a variedade de modelos de caixa de som que eles trabalham aqui, tá? Tamanhos, marcas variadas, só as melhores marcas mesmo do mercado. Olha aqui, ó, um exemplo para vocês, tá vendo? Eles têm das caixas pequenas até as maiores, as torres mesmo, tá? Ó, mais um modelo Gradiente aqui. E JBL, tá? JBL, toda linha JBL, eles também trabalham aqui, cara, ó. Marca bem esse nome aí para não ter erro. RK Outlet dos Eletrônicos. Pessoal, então é isso, gente. Ó, por R$1.350, mais ou menos, você já começa a revender caixas de som aqui, cara. É bom demais. É uma dica pro final de ano agora, muito boa para quem está procurando um produto legal para revender e que dá margem de lucro, né, Ana? Sim, até menos do que esse valor, mas aí chama no nosso WhatsApp, solicite seu catálogo atualizado, nós encaminhamos para você e também deixa o like, né? Isso aí. Se inscreve no canal se não for inscrito ainda, segue eles na rede social também, que eles têm Instagram, tem YouTube, tem tudo certinho agora, tem tudo, agora, todos os canais. É isso aí. Bora.